Oi pessoal, hoje eu vou falar um pouquinho sobre aplicação de toxina botulínica, o Botox. Muitas pessoas sabem que o Botox ele serve para fins estéticos, né? Na parte de prevenção de rugas, eliminar as linhas de expressão, né? E essa parte estética, além de você também melhorar o seu sorriso gengival. O que é o sorriso gengival? Quando você sorri, você acaba aparecendo a gengiva. E a toxina botulínica, ela ajuda a diminuir a aparência da gengiva quando você dá o sorriso. Além disso, a toxina botulínica também tem fins terapêuticos, que é na parte de bruxismo. Muitas pessoas têm um apertamento dos dentes quando você dorme e você vê a pessoa rangendo os dentes ou apertando os dentes e você acorda, acaba tendo uma canseira, você sente aqui todo cansado. Isso acontece porque você acaba contraindo a musculatura, tá? Você contrai a musculatura, você acaba tendo enxaquecas e a toxina botulínica vai ajudar a fazer o relaxamento do músculo masseter e também do músculo temporal. E você pode complementar com uma plaquinha de bruxismo que você usa durante a noite para evitar a fratura dos seus dentes. Espero ter ajudado. Um beijinho no coração e até mais!